Olá, boa noite. Estamos dando início a mais um Forças do Brasil pela TV 247, neste sábado 23 de outubro de 2021. Meu nome é Mário Vitor Santos, eu sou jornalista, comentador e também colunista do 247 e da TV 247. Hoje nós temos uma convidada muito especial, que é a ex-ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome, Tereza Campelo. Muito obrigado pela sua audiência a todos e, por favor, podem se chegando, podem dando likes, podem colaborando para o compartilhamento e para a difusão dessa nossa transmissão. Se você quiser se associar à TV 247, vale curtir, vale também se tornar membro do nosso canal no YouTube. Vale também fazer contribuições pelo pix@brasil247.com.br. Você pode assinar em brasil247.com/apoio. Ok? Gente, estamos aqui numa situação muito quente, muito especial, e eu queria dar as boas-vindas à Tereza Campelo, E dizer da nossa satisfação que é um privilégio recebê-la. Tereza, muito obrigado. Obrigado você pelo convite, Mário. Uma discussão super importante, como você disse, um assunto quente, né? Não só do Auxílio Brasil, como da pobreza, da fome. É uma alegria estar aqui com vocês no Forças do Brasil e na TV 247, que eu sou aqui fã e assídua. Ministra, vamos já começar, e eu queria só lhe pedir que fizesse eu vou apresentar um pouco de você para as pessoas que ainda não possam, que possam, a partir de tanta exposição que você tem recebido nesses últimos dias, além daquela que já teve em sua carreira, vou falar um pouco e peço a paciência das pessoas para a gente relatar um pouco do que a Tereza e tem sido. Ela é titular da cadeira Josué de Castro de Sistemas Alimentares Saudáveis e Sustentáveis da USP. Ou seja, tudo isso tem muito significado, né, Josué de Castro? Situação alimentar e situação saudável, todo esse paradigma que vem sendo trabalhado ao longo dos últimos tempos, né? Totalmente atual e decisivo para um modelo de crescimento, né? A Tereza é professora visitante da Faculdade de Saúde Pública da USP, pesquisadora do Núcleo de Pesquisas Epidemiológicas em Nutrição e Saúde da própria, do próprio, do, ou seja, NUPENS, da Universidade de São Paulo. Professora do Programa de Pós-Graduação em Políticas Públicas em Saúde da Escola da Fiocruz, não é? E doutora, notório saber em saúde pública, pela própria Fundação Oswaldo Cruz, com pós-doutorado em segurança alimentar pela Universidade de Nottingham, no Reino Unido. Economista formada pela Universidade Federal de Uberlândia. Foi ministra do Desenvolvimento Social e Combate à Fome no período de 2011 a maio de 2016, datas muito significativas, tendo coordenado o Plano Brasil Sem Miséria, que retirou 22 milhões de pessoas da pobreza extrema. Também coordenou o programa Bolsa Família, a Política Nacional de Assistência Social, a Política Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional e o Programa de Cisternas, que entregou 1,2 milhão de cisternas no semiárido brasileiro. Dizem até que esse programa é tão importante ou mais importante do que a própria transposição do Rio São Francisco, mas, enfim, é parte de um sistema do semiárido. Em 2014, recebeu, em nome do governo brasileiro, o reconhecimento da FAO, ONU, do atingimento de metas que garantiram ao Brasil a saída do mapa da fome. Se não me engano, metas antecipadas. O Brasil chegou a esse atingimento antes da data prevista. Entre 2002 e 2011, esteve à frente de projetos prioritários na área de desenvolvimento, como o Plano Nacional de Mudanças Climáticas, os programas de produção de biodiesel, Territórios da Cidadania, do Mutirão Arco Verde, que levou serviços públicos e fomento aí para o desenvolvimento sustentável da Amazônia.
iniciou sua atuação no setor público como assessora econômica do Gabinete de Planejamento e Orçamento Participativo de Porto Alegre, se não me engano. Aí já é o governo Olívio Dutra, salvo engano. Por favor, Tereza Campelo, dá para você poder fazer uma comparação entre esse Auxílio Brasil, recentemente anunciado, e o Bolsa Família? Quais são os aspectos positivos e negativos desse tipo de transição? Mário, esse debate é absolutamente fundamental, e agradeço muito a oportunidade, né, de estarmos aqui ajudando a esclarecer essa situação. Nós temos um programa no Brasil, eu acho que se alguém no mundo soubesse direito o que está acontecendo, fico imaginando, né, a pessoa assim, nós temos o maior programa de transferência de renda do mundo, o melhor programa, o mais eficiente, o mais testado, o mais longevo. Quando a gente fala assim, que é um programa o maior, não é que é o maior, assim, ou tem o outro o segundo menor, não tem programa comparável ao Bolsa Família. As pessoas falam assim, tem um programa de renda do Alasca. O Alasca é do tamanho de Ribeirão Preto, entendeu? Então, o tamanho da população. O território é enorme, mas o tamanho da população. Então, nós estamos falando de um programa em escala nacional, território nacional, 5.570 municípios, que funciona há 18 anos, que foi fruto de investigação em mais de 100 mil estudos no mundo. Só no Brasil, na plataforma Lattes, 19.600 estudos feitos por pesquisadores, dos quais 10 mil doutores estudaram Bolsa Família. Os impactos são extraordinários, né? Em várias áreas, né? A gente pode, depois, se achar que é interessante, detalhar um pouco alguns deles que mais chamam a atenção ou que foram mais divulgados. Nós estamos pegando esse programa que funciona, que é eficiente, e aí eu chamo a atenção, né? Por que eu fico falando que é eficiente? Porque tem um debate no Brasil de questionamento do Estado, de questionamento do papel do Estado, de que o Estado não funciona, de que não se faz avaliação. Bom, não vamos entrar nessa discussão para o resto, mas se tem um programa que funciona, que é eficiente e que foi avaliado e que tem resultados inquestionáveis, esse programa chama-se Bolsa Família. Então, estão pegando toda essa experiência de 18 anos e sem nenhum estudo, sem nenhum documento, sem nenhum papel escrito por ninguém, estão dizendo, nós vamos jogar fora esses 18 anos de experiência e substituir por uma outra coisa, que ninguém sabe direito o que ninguém sabe até agora como que vai ser o critério, quantas pessoas, tem blá, blá, blá de imprensa, né? Mas nós estamos na iminência de implementar esse programa sem nenhum documento, sem nenhum papel. Eu me espanta muito que o Tribunal de Contas não tenha questionado isso, né? Ou que a própria Congresso Nacional não tenha questionado. Até agora o debate é assim, quanto vai custar? Só se discute a questão fiscal. E mesmo assim, nós vimos essa semana a bagunça que foi isso, né? Mas depois a gente fala. O que é esse programa deles? Esse programa é um programa que, afora, né, o que a gente não sabe valores, não sabe nada disso, mas a gente sabe que é um programa que, ao contrário do Bolsa Família, que era um programa simples, claro, objetivo, que tinha três grandes, né, metas, né, aliviar a pobreza, garantir as crianças na escola e garantir acompanhamento em saúde, eles fazem um programa cheio de penduricalhos, confuso, né, com 9 frentes diferentes de pequenos pedacinhos, assim, casado com coisas importantes, questões secundárias, que nem tem como fiscalizar, né, porque, por exemplo, saúde e educação, nós temos redes nacionais, né, Mário? Nós temos o SUS, que funciona em todos os municípios, e nós temos o Sistema Nacional de Educação, governo federal, estado, municípios, né, com todo um processo de gestão amadurecido. Eles criam uma coisa... não vai funcionar. Tá? Pode até funcionar um ou outro pedaço mal e pior do que está funcionando o Bolsa Família, mas o resto é só para inglês ver. Né? Aliás, nem para inglês ver, né? Porque o povo lá também vai ficar achando estranho estarem substituindo o Bolsa Família, que é conhecido muito na Inglaterra, por uma coisa
incerta e aventureira. Segundo, estão fazendo isso à revelia dos municípios. Tem gente que diz, não, mas a lei fala lá do Sistema Único de Assistência Social. Fala platitudes, porque na prática eles estão passando por cima dos municípios, não conversaram com os municípios, não conversaram com a rede de assistência social, que é quem conhece a população pobre e vulnerável no Brasil. Então, o programa não é mais simples, é complexo, mal feito, mal desenhado, passou por cima dos municípios, portanto, não tem como ser executado, os municípios estão às cegas, né, esperando ter informação, preocupados, né, a maior parte deles, com o que vai acontecer. Passou por cima da rede de assistência social e vai ser aplicado através, todo o processo, através de um aplicativo que também, na nossa avaliação, é inadequado para garantir, para identificação e inclusão da população. Então, o programa, muito linhas gerais, depois, se quiser, a gente pode aprofundar um outro debate, ele é completamente inadequado, inoportuno, né? Sem contar que eles tiveram 3 anos para fazer alguma coisa com alguma racionalidade e resolveram fazer agora, na última hora. Né? Por que agora, na última hora? Porque, na verdade, o objetivo não é enfrentar a pobreza, enfrentar a vulnerabilidade da população, não. O objetivo nós sabemos qual é, né? Puramente eleitoral. Mas, Tereza, não vai aproveitar o cadastro do Bolsa Família? Não vai aproveitar os canais do Bolsa Família? E não vai ampliar o pagamento, que eu não sei se é médio, do Bolsa Família? E também não vai... enfim, não vai usar os mesmos instrumentos que o Bolsa Família utiliza? Quer dizer, o Bolsa Família está encerrado, acabado, e aquilo vai ser abandonado e vai se criar do zero uma outra estrutura um outro nível de, enfim, de gestão desse programa? Então, tudo isso estamos aguardando, inclusive estados e municípios, né? Essa semana, inclusive, saiu um manifesto, por exemplo, dos gestores do Bolsa Família criticando e questionando exatamente isso. Está fazendo um programa na última hora, sem ter escutado os municípios, a revelia da gestão municipal e da gestão estadual. Né? E aí, pegando assim por partes, né? Primeira grande questão que é super importante dizer para quem nos acompanha, Mário, é assim, tem que aumentar. Nós estamos defendendo que o Bolsa Família teria que ter sido aumentado tanto os valores quanto o público desde o ano passado. Logo que saiu o auxílio emergencial, que foi defendido pela gente, nós dizíamos o quê? Tanto o Partido dos Trabalhadores quanto as oposições diziam o quê? Tem esse auxílio emergencial, que a gente defendia, inclusive, que fosse maior do que os R$600 leis desde aquela época. Tem o auxílio emergencial, tem uma situação emergencial, tem que ser um desenho realmente muito simples. Mas nós temos que nos preparar para o pós-auxílio emergencial. Por quê? Porque a pandemia ia passar e a gente já sabia a pandemia, né? A situação, o auge da crise, né? A gente até achava que ia passar um pouco mais cedo, né? Nós estamos vivendo ainda numa pandemia, mas nós temos que nos preparar para o final do auxílio emergencial com uma proteção de renda maior do que o Bolsa Família, que estava congelado já há muito tempo. Então, a gente tem defendido isso há muito tempo, né? Inclusive, tem um projeto de lei da bancada do Partido dos Trabalhadores, protocolado em 5 de agosto do ano passado, ou seja, 1 ano e 3 meses atrás, propondo aumentar o Bolsa Família, né? Propondo aumentar a linha de pobreza para incluir milhões de famílias que estavam fora, né? E aumentar os valores. Então, isso nós estamos dizendo já faz tempo. Então, primeira grande questão, tem que aumentar. Quando a gente diz que está errado o Auxílio Brasil, não é por causa do valor, é porque eles estão derrubando toda uma estrutura que funciona por pura demagogia. Por que eles estão acabando com o Bolsa Família? Sinceramente, nessa altura do basquete, só tem uma explicação, né? Tirar a digital do presidente Lula. Né? Vamos ser bem claro. Porque se quisesse aumentar
o valor. Se quisesse incluir mais gente, a coisa mais fácil para fazer neste momento é exatamente aumentar o Bolsa Família. Seria fácil, seria simples e seria seguro, porque é uma coisa que está funcionando. Eles optaram por fazer uma modificação completa, destruindo, inclusive, aquilo que são os fundamentos que fizeram o Bolsa Família, esse programa tão reconhecido no mundo todo, para poder ter a marca do Bolsonaro. Então, o que nós estamos dizendo? O presidente Lula, inclusive, tem dito muito isso. A nossa prioridade é aumentar o valor, aumentar o público, é isso que o povo precisa. Nós não quer mudar o nome, muda. Agora, eu, como técnica, sou obrigada a alertar que, além disso, eles estão fazendo uma coisa que é temerária, né? Então, cadastro único que você tinha me perguntado. O cadastro único está congelado desde o começo do ano passado, né? Então, o cadastro único está agonizando. O que significa congelado? Congelado é que não tem mais inclusão. As pessoas não estão sendo incluídas no cadastro único e os valores não estão sendo atualizados. E as informações não estão sendo atualizadas. O cadastro único é uma plataforma, o cadastro único não é um banco de dados. É uma plataforma de relacionamento do setor público com a população vulnerável. Ele tem que ser atualizado permanentemente, até porque os dados não só de renda mudam, né? Quem não tinha uma cisterna passou a ter uma cisterna, agora está tudo congelado de cisterna também, né? Mas pessoas, às vezes, a criança não estava na escola e foi para a escola, houve uma reforma na casa, mudou o piso, aumentou um cômodo, nasceu uma criança. Todas essas informações são informações dinâmicas que tinham que estar sendo atualizadas. E um conjunto de pessoas em situação de pobreza queria entrar no cadastro único. Por quê? Porque tem gente que diz assim, Mário, tinha muita gente que não estava no cadastro único e apareceu com o auxílio emergencial. Não, gente, sinceramente, as pessoas ficaram pobres. Não é que as pessoas não estavam. Tinha os invisibilizados pelo cadastro único. Não é. As pessoas pobres estavam no cadastro único. A pobreza no Brasil aumentou. Então, elas tinham que ter entrado no cadastro único. E não entraram. Não é? Então, esse cadastro está congelado. Eles fizeram um aplicativo. E quem entrou no auxílio emergencial entrou por um aplicativo muito mal feito, com informações muito elementares e, mesmo assim, parciais, né? Então, você não sabe, por exemplo, se tem gente na família que se inscreveu duas vezes ou não, você não sabe, não tem informações outras, né, através desse aplicativo, e é isso que eles vão continuar fazendo agora. Segundo, muita gente ficou fora do aplicativo, ficou fora do auxílio emergencial. Por quê? Porque não consegue se relacionar com esse meio, né? Então, não é ser contra a modernidade, somente nós estamos tratando com um público que é um público que exige um tipo de relacionamento humanizado por um conjunto de razões. Tem gente que acha que é só porque eles não têm um smartphone inteligente, né? Não têm um telefone inteligente, porque não têm internet, mas não é só isso. Também não sabe se relacionar. A gente mesmo, às vezes, tem problema, né, Mari? Você liga para tentar falar com... Claro. Aí, ligue um, ligue três, ligue quatro, e assim está indo a população, né, desesperada. Muita gente ficou fora do auxílio emergencial. É isso aí, já baixou o aplicativo? Então, você está fora de uma situação fora. E não é só quem está em situação de rua. Imagina a população rural. Imagina essa população que não está inserida num mundo digital, né, para entender o que está acontecendo. Então, tem uma questão toda de exclusão. Isso vai ser uma barreira de entrada para a população pobre. E o Bolsa Família, como ele foi construído junto com a rede de assistência social, a assistência social tinha um relacionamento com esse público humanizado, que a gente chama de acolhimento. Você imagina um robô fazendo acolhimento de uma população, de uma família pobre? Né? Ele diz que um, diz que cinco, diz que não sei o quê, e aí vá, parará. A sua chamada é muito importante para mim, é isso que acontece. Então, e a máquina fala assim, olá, Tereza! A máquina fala assim, olá, Tereza, e não acontece nada. Olá, a sua chamada é muito importante, aguarde na linha. E imagina a pessoa com fome, desesperada, querendo se cadastrar, sem saber se vai ter dinheiro no mês que vem. Mas afora a tragédia, que é...
chega a ser desesperadora e, em certa medida, cômica, porque o que eles apresentam é assim, não dá nem para dizer que é infantil, é primário, entendeu? É pobre, é burro, é ineficiente. E tem toda uma tecnologia social que nós desenvolvemos no Brasil e que é o que é valorizado no resto do mundo, que é exatamente este processo. Não é um dinheiro. Quando as pessoas vinham no Brasil, Mário, a gente recebia assim, mais de 100 delegações por ano de vários países do mundo para conhecer o Bolsa Família. Tinha gente que chegava aqui achando que ia ser um cartão bancário, que tinha alguma coisa assim. Chegava aqui e descobria que não era isso. Isso todos os países podem fazer. Fazer uma transferência de renda via banco. O que, que é a diferença? Né? E exatamente essa relação via assistência social construída garantindo intersetorialidade, garantindo que essas famílias sejam incluídas no Estado. Eles não querem incluir no Estado. Eles passam dizendo como excluir, como arranjar a porta de saída. Né? Então, eles, na verdade, não querem incluir. Essa família tem que ser incluída, ela está excluída, por isso que ela é vulnerável. E as desproteções são muitas. A pessoa é pobre de renda, geralmente é pobre de água, é pobre de informação, é pobre de saúde, é pobre de saneamento. Então, esse conjunto de proteções é o que garante que essa família possa... É isso que é a tecnologia social do Bolsa Família, e é isso que está sendo eliminado. Então, o programa é muito temerário o que está acontecendo, por quê? Primeiro que não vai funcionar. Segundo que nós estamos indo para trás, né? Nós estamos retrocedendo e perdendo. Imagina, quando eles tentarem fazer isso aí, vai gerar um custo operacional na ponta enorme. Então, além de tudo, é caro. E me diz uma coisa, e a elevação do pagamento médio para R$400? Me esclareça se é médio ou se esse é o teto da remuneração ou se vai ser em linha. E o aumento da base de 14 milhões para 17 milhões. Essa tua primeira pergunta você tem que fazer para o Paulo Guedes, porque ninguém sabe. O João Roma, inclusive, não sabe também, pelo jeito, porque ele, cada vez que perguntam e apertam ele, eles falam uma coisa. Agora falaram 20% de reajuste. Com 20% de reajuste, se o programa é novo e é outra coisa, não é mais o Bolsa Família, como que é 20% de reajuste? É 20% de reajuste se fosse o Bolsa Família, mas não é mais. Então, esse povo é inacreditável. Assim, a falta de profissionalismo e a falta de respeito, né, com a opinião pública. Então, ninguém sabe. Esses 400, eles ficam dizendo que é em média. Mas como que é em média? Eu já ouvi dizendo que é piso, né? Que vai ter um piso de 400. Não é teto. Qual que é o teto? Não sabemos, né? Então, essas informações todas estão para serem conhecidas ainda. Infelizmente, eu não consigo te informar. Os 17 milhões, eu já posso te informar. O que eles estão dizendo? Isso, quer dizer, imagina-se, né? Isso é mais compreensível, porque as outras coisas é uma confusão. Cada um diz uma coisa no outro caso. Né? Nos 17, todo mundo diz. Vão ser 17 milhões de pessoas, de famílias. Bom, hoje no Bolsa Família tem 14 milhões e 600 mil. E na fila tem 2 milhões e 300 mil. Então, se queriam passar para 17, não precisava mudar nada, né? Era só aceitar quem está na fila. E quem está na fila, deixa eu aproveitar aqui a oportunidade de esclarecer, que assim, tem muita gente querendo entrar no Bolsa Família. Quando a gente chama de fila, a fila é o quê? Quem já passou pelo crivo, já foi avaliado, né? Portanto, a pessoa se inscreveu, pediu para entrar e está lá esperando para... Foi avaliada e está dentro dos critérios. Então, era a coisa mais fácil que podia acontecer essa pessoa ser aceita. Né? Era uma medida administrativa. Não precisa mudança legal, não precisa decreto, não precisa nada. Era só uma medida administrativa e o Bolsa Família já passaria automaticamente para 17 milhões. E se quer aumentar,
também seria uma medida simples, né? Decreto aumenta o Bolsa Família num ambiente de segurança. Por que, que é um ambiente de segurança? Porque ele já está funcionando, é operacional. Né? Não, eles vão mudar tudo, vão ter que estabelecer regras novas, vão ter que informar. E aí tem uma informação que é muito importante a gente bater muito. Hoje, eles ficam comparando os 17 milhões com os 14 milhões e 600 do Bolsa Família, mas não é essa comparação que tem que ser feita. Essa é a comparação do passado, quando não existia pandemia, certo? Então, eu comparo o novo Auxílio Brasil com o passado antes da pandemia, que era o nosso governo, o Bolsa Família. Hoje, nós temos 39 milhões de beneficiários recebendo o auxílio emergencial. Então, vai cair de 39 milhões de beneficiários para 17 milhões de beneficiários. Isso é que eles têm que contar. O que, que vai acontecer com 22 milhões de beneficiários? Vão deixar de receber qualquer tipo de benefício. A confusão vai ser, além da tragédia, né, porque já tem mais gente querendo entrar e que continua fora, além desses 39 milhões. Eles estão dizendo que vão ser só 17. Então, tem 22 milhões de pessoas que serão excluídas. Né? Então, isso é o que a principal informação que a gente tem que dar. Para quê? Não só para explicitar a fake news deles de que vai aumentar o número de beneficiários, porque não é verdade, vai diminuir. Não só para explicitar fake news, como para, pelo amor de Deus, gente, alguém tem que informar essas pessoas. As pessoas daqui a um mês vão estar sem benefício. Elas não sabem, Mário, não, as pessoas não sabem. Quem que vai estar dentro, quem vai estar fora? Ninguém sabe. Então, a situação é muito grave, porque é uma população que está completamente desprotegida. Né? E, aparentemente, isso é para aplicação imediata, não é isso, ministra? É uma coisa assim, saiu uma medida provisória, que talvez seja examinada, será examinada pela Câmara, eu não sei qual é o encaminhamento disso, que pode alterar, inclusive, essa bolsa, né? Esse auxílio. Como é que fica isso agora? Isso. É para aplicação agora, até o fim do ano, antes do fim do ano? Como é que fica isso? Olha só, primeira coisa, né? O auxílio emergencial termina agora. Não tem mais auxílio emergencial. Então, já foi pago, inclusive, acabou. Certo? Acabou o auxílio emergencial. E o Bolsa Família foi extinto pela medida provisória. Então, ou eles revogam a medida provisória, volta o Bolsa Família e dá algum tipo de aumento, ou implementa esse Auxílio Brasil, né, com todos esses problemas que a gente discutiu aqui. Então, para novembro, não tem nada. Para novembro, só temos a completa incerteza do que vai acontecer. Nós, pelo que eles dizem, 17 milhões de pessoas vão estar recebendo alguma coisa em novembro, que nós não sabemos o que é, e outros 22 milhões serão excluídos, se o que eles estão dizendo tem algum sentido. Então, a primeira grande questão. A segunda questão é, por que eles estão fazendo agora? Isso também é uma coisa importante de alertar aqui nossa audiência. A legislação eleitoral e a lei de responsabilidade fiscal casadas exigem que nenhum programa novo, primeiro, é proibido qualquer programa novo em ano eleitoral que não tenha sido implementado ainda. Então, o que eles estão fazendo é tentando dar um bypass nessa situação. Por quê? Porque eles querem fazer de última hora. Por que eles não fazem um pouco melhor, combinam com o município? Porque se for em janeiro, já não pode mais fazer, tem que fazer agora. Não podem fazer em janeiro, não pode fazer em fevereiro. Tem que fazer agora. Podiam ter feito há um ano atrás, se fosse gente séria, não é. Podiam ter feito há um ano atrás, se fosse gente preocupada com a situação de pobreza. Podia ter feito um ano atrás, combinado com o município, gradualmente organizado, implementado com uma transição saudável, né, e eficiente e organizada. Não, vão fazer atabalhoado na última hora, por quê? Se eles não fizerem agora, eles não podem fazer o ano que vem. Por quê? Porque a lei proíbe, porque é ano eleitoral.
não pode criar um programa novo que né, iniciar no ano eleitoral. Então, o que eles estão fazendo é uma burla, tanto na legislação eleitoral quanto na lei de responsabilidade fiscal. Mais uma vez, Tribunal de Contas da União, nem isso vocês vão questionar, não vão questionar nada, né? Então, não pode também mandar um projeto de lei aberto, uma medida provisória aberta, sem custo, como eles fizeram. Também é ilegal, também é inconstitucional. Não pode mandar um projeto sem justificativa técnica, sem dizer por quê, né? Mais ainda, Mário, levantando aqui questões técnicas e me estendendo um pouquinho aqui, pedindo licença para os nossos, para a nossa audiência, né? Até porque não, eles não estão inventando uma coisa nova, eles estão acabando com uma coisa que existia. Né? Se eles estivessem inventando um vale sei lá o quê, né? Aí, inventei uma coisa nova, aí continuam as coisas que já funcionavam e eles inventaram uma coisa nova, mas não é isso que eles estão fazendo. Eles estão acabando com uma coisa que funcionava, colocando no lugar uma coisa que ninguém sabe. Eles não podiam fazer isso sem uma nota técnica robusta que explicasse da onde saiu os argumentos, né, que embasam essa tomada de decisão. Não vão apresentar porque essa nota não existe. É impossível, inclusive, de ser feita porque o programa não tem sustentabilidade nenhuma. Agora, me diga uma coisa. Nós tínhamos uma situação anterior que é a seguinte. Ela levou a que quase o ministro Guedes fosse defenestrado. Comentou-se até que por causa da ruptura do chamado teto de gastos. Não é? O que lhe parece essa discussão sobre a ideia de que um novo programa rompe uma espécie de responsabilidade fiscal, de que rompe... parece que ontem vivemos uma situação política e muito midiática de uma espécie de ladainha, uma espécie de... como é que pode falar? Muro das lamentações do final do teto, o féretro do teto de gastos, promovido pelo ministro Guedes, pelo presidente Bolsonaro, com razões eleitorais. Não tem um certo aspecto positivo de terem acabado com furado esse teto de gastos de vez e acabado com isso? Ou isso seria generoso demais com o governo Bolsonaro? Não, nós somos completamente contra esse teto desde o primeiro dia. Aliás, o conjunto das regras fiscais que amarram o Estado brasileiro, elas são inexequíveis. Né? É impossível administrar um país como o Brasil. E eu acho que a própria crise da pandemia mostrou isso. Você não pode estabelecer regras que valem para o resto da vida. Não, a regra é essa e vale para o resto da vida. Isso não existe em nenhum lugar do mundo. Essa invenção brasileira obtusa, né? Tira completamente a governabilidade do país, se melhorar, se piorar. Não, independe de se vai melhorar, se vai piorar, se vai ter uma pandemia ou se vai ter um show, a economia vai bombar. Nem depende de tudo isso, nós vamos seguir a regra, né? Sem nem. Por quê? Né? Parece mandamento, depois o povo fala, né, do Talibã. Por que que. Onde que está escrito isso? Né? Bom, então, inclusive a pandemia caiu com um pouco de questões que estavam colocadas. Né? Não, tem uma relação fixa, dívida PIB, né? A pandemia acabou com isso na Alemanha, na Inglaterra, nos Estados Unidos, em tudo quanto é lugar. Não tem mais economista que sustente isso mesmo, os liberais. Só no Brasil o povo continua com esse blá, blá, blá. Agora, se a gente fosse muito rigoroso e olhar para trás, a gente vai descobrir, sabe o quê, Mário? Nunca foi cumprido o teto, na verdade. Né? Em 16 e 17, o governo Temer tinha uma liberdade para fazer coisas antes que o teto vigorasse, certo? Depois eles descumpriram, depois veio a pandemia e descumpriram de novo. E agora estão descumprindo de novo. Então, assim, isso só mostra que é inexequível. Né? Então, qual é o grande debate?
Eu acho que são dois. Um, o teto só vale para pobre, certo? Então, o teto só vale para a saúde, o teto só vale para a educação. Quem usa saúde e educação? População pobre. O teto só vale para assistência social, que teve um corte de gastos de mais de 67%. Não tem como funcionar assistência social no Brasil com o que eles fizeram com assistência social. Não tem como pagar funcionário. É um escândalo, né? Então, a ciência e tecnologia foi cortada. Quer dizer, tudo aquilo que é estratégico para o país ou que chega na população de baixa renda está debaixo do teto. O resto está fora. Pagar juros está fora. O resto continua fora. Então, assim, o teto só vale para o que é da população em geral. Para o que é da dos ricos, bilionários, bilhardários, não existe teto. E é por isso que eu acho que deu aquele frisson ontem. Nossa, vamos romper o teto e dar alguma coisa para pobre, né? Agora, outra coisa, eu falei que tinha dois lados. A outra coisa é o seguinte, só é revelador da prioridade. Né? Porque o próprio... Agora, todo mundo diz o quê? Tinha dinheiro para fazer isso, né? Mas o governo não quis. Por quê? Porque a prioridade dele nunca foi pagar o Bolsa Família, ou aumentar o Bolsa Família. Se fosse, tinha dinheiro para fazer isso, nesse montante que eles estão fazendo, tem recurso no orçamento. Então, é mentira que tem alguma coisa a ver com o teto, ou que tem alguma... Não é prioridade. Agora passou a ser. Por quê? Por conta das eleições. E aí eles estão usando, mais uma vez, o Paulo Guedes, aliás, ele virou doutor nisso. Como se aproveitar? Como se aproveitar de um discurso social para passar a boiada dele para quem é rico. É isso que ele faz. Toda vez é a mesma coisa. Tirar vantagem da tragédia. Então, mais uma vez, eles estão tirando vantagem da tragédia, da iminência de uma crise da população. Fica sem dinheiro, né, no mês que vem, para dizer tem que ser de última hora, tem que furar o teto, tem isso, tem aquilo. Para quê? Para garantir espaço para emenda. Então, assim, está passando mais um monte de boiada debaixo desse buraco aí que eles abriram no teto. Então, vamos trazer a discussão para a realidade. Isso, o teto nunca valeu e, na verdade, é só revelador de que é eleitoreiro e que a prioridade deles não é a população de baixa renda. Teto, o caso vamos dizer assim, da precariedade e da insegurança que cria o chamado Auxílio Brasil, isso está bem caracterizado. Agora, eu queria caracterizar melhor, que é um tema que será decisivo na eleição do ano que vem, no processo eleitoral do ano que vem, que é a discussão, afinal, do que aconteceu com a desigualdade social no Brasil, a pobreza, a miséria e outros fatores ligados ao Bolsa Família durante o seu desenrolar. Você tem uma avaliação de como é que reagiu, como é que se comportou? Aliás, acabou de sair uma matéria na Folha a respeito desse assunto a partir de um estudo do INSPER sobre a desigualdade social no Brasil. Infelizmente, não houve espaço na matéria para dizer, na matéria da Folha, que isso se deu a seguinte expressão, nos governos do PT não coube na matéria, ficou de fora esse pequeno detalhe. Então, a matéria registra uma grande evolução no combate à desigualdade no Brasil, a partir dos governos do PT, durante os governos do PT, mas ela se esqueceu de dizer isso, que foi durante os governos do PT. Ela só fala que foi no período de 2002, acho que é 2015, salvo engano, ministra. Você podia recuperar um pouco do que você acha como é um balanço desse trabalho de combate à desigualdade? Mário, obrigado de novo pela oportunidade de falar isso. A gente tem dito isso há bastante tempo, inclusive tem um estudo meu e do professor Paulo Januzzi publicado mostrando esses dados, são dados da PNAD, conhecidos. Né? Aproveitando o gancho para dizer, quando saiu um estudo do Piketty, que, aliás, um estudo de altíssima qualidade, muito interessante, que não avaliava renda, que avaliava riqueza e que tinha um olhar sobre os ricos. Quando saiu o estudo do Piketty, que ele não estava discutindo o papel do Estado brasileiro, ele, inclusive, quando você vê as entrevistas dele, ele valoriza muito
o nosso período de governo, do governo do presidente Lula, da presidenta Dilma, fala sobre isso, fala da importância da saúde, da educação, da assistência, dos programas de transferência de renda, e diz, eu estou olhando concentração de riqueza nos ricos, né? no topo da pirâmide. E aí ele fez um estudo que mostrava que, olhando isso, não tinha diminuído a concentração de riqueza, de estoque de capital, de estoque de riqueza, né, ao longo das últimas décadas. Quando isso saiu, nossa, foi manchete mais manchete dizendo que não reduziu a desigualdade no governo do PT. Então, assim, quando é para falar mal, o nome aparece assim com destaque várias vezes na manchete, né? Que nem era o objetivo do Piketty. Depois, se a gente tiver oportunidade, eu queria falar um pouco sobre desigualdade não é só renda, né? Mas quando é renda, certo? A gente reduziu e reduziu muito. Eu vou ser aqui, pegar aquele velho viés de economista e ser chata e dividir uma tela aqui com vocês. Vamos ver se funciona. No nosso teste funcionou, né? Funcionou. Mário, mas agora vamos ver. Vamos rezar aqui para funcionar. Olha, começou a funcionar. Espera aí, vai agora. Ixi, entrou no desenho errado aqui. Ah, já sei o que é, tá aqui. Ai, achei, deu certo. Vamos lá. Olha só, vou ser um pouco chata aqui, mas para ajudar o nossos telespectadores aqui, a nossa audiência. Vou mostrar um gráfico que mostra a variação da renda domiciliar por pessoa, né? O que a gente chama de per capita real. O que é real? Acima da inflação. O que cresceu a renda por pessoa, né, em dois períodos diferentes, nos governos Lula e Dilma e depois no governo Temer e Bolsonaro, né? Divididos por quintis, que é um nome horrível, né? Que é o quê? Se a gente dividir a renda da população em cinco pedaços, né, que a gente vê? Então, aqui tem os 20% mais pobres, essas duas coluninhas, os segundos 20%, e aqui os 20% mais ricos, né? Então, vou acompanhar aqui, vou tentar ajudar vocês a enxergar esse gráfico que é feio, né? Esse vermelho é a renda por pessoa real, acima da inflação, de 2002 a 2015, ou seja, tudo que cresceu no governo do presidente Lula e da presidenta Dilma. E esse aqui é o total, a renda Brasil. Olha só, a renda no Brasil, nos governos Lula e Dilma, segundo os dados do IBGE, cresceu, no governo Lula e Dilma, 38% acima da inflação. Quando a gente olha quanto cresceu no período Temer-Bolsonaro até 2019, que a gente não tem ainda os dados de 2020, né, acho que vai sair o mês que vem, a renda total do país também cresceu um pouquinho acima da inflação. Cresceu 5,2%. Então, a renda total dos brasileiros cresceu 38% acima da inflação no período Lula e Dilma, enquanto no governo Temer cresceu somente 5,2%. Agora, vamos olhar o que aconteceu com os mais pobres. Nos 20% mais pobres, nos governos Lula e Dilma, cresceu 84% acima da inflação. Então, olha só, esse aqui, essa coluninha vermelha, quanto cresceu? Compara, cresceu a renda de todo mundo 38%, mas a renda dos mais pobres cresceu 84. E nos governos Temer e Bozo? Caiu 10%. Então, enquanto no nosso governo a renda dos 20% mais pobres cresceu 84%, no governo Bolsonaro e Temer caiu 10%. Isso vai acontecer também no segundo pacotinho, né, dos 20%, segundo 20% mais pobre. No nosso governo cresceu quase a mesma coisa que os 20%, né, 81%, enquanto deles continuou caindo aqui, 0,3%. Aí, mesmo setores de classe média, ao contrário do que as pessoas dizem, Mário, mesmo setores médios, né,
cresceu acima da média nacional no nosso governo, olha só. Esse aqui, por exemplo, que é os 20, quase os 20% mais rico, cresceu 49% acima da média nacional. Somente os mais ricos é que cresceram abaixo da média nacional, mesmo assim tiveram crescimento acima da inflação. Enquanto a média do Brasil foi 38, mesmo os mais ricos cresceram 23. Quando a gente olha e compara governo Bolsonaro e o nosso, a gente vê o quê? Somente os ricos, os 20% mais ricos, cresceram acima da média nacional nos governos Bolsonaro e Temer. Enquanto no nosso governo, todos os setores cresceram, mas os mais pobres cresceram muito mais. Eu sei que é um pouco chato assim, falar de números, né? Ainda mais num programa, mas espero que tenha sido compreensível. Você mas falou você que acha... você queria falar mais, de que você queria falar que um programa de combate à desigualdade, à pobreza, é mais do que renda. Você exatamente. Falou, mencionou... Assim como o Piketty dizia, quando o Piketty foi olhar, o que ele queria olhar? Ele queria olhar o que aconteceu com os ricos. O que ele olhou? O imposto de renda. Por quê? Porque no imposto de renda tem o estoque de capital, certo? Tem lá o patrimônio. Você olha a renda, você vê só o que a pessoa recebeu de salário. Quando você olha o estoque de capital, você vê, ah, ela tem um terreno, tem um apartamento. No caso de quem tem um terreno, tem um apartamento, é classe média, né? Nós estamos falando de quem tem milhões de terrenos, mais milhões de parará, mais dinheiro na Ilha Caimã. Ah, não, esse aí nem aparece no imposto de renda, né? Mas assim, ele olhou quem estava no imposto de renda e comparou com o resto e disse, olha, não diminuiu o estoque de riqueza. Eu quero olhar os mais pobres. O mais pobre no Brasil, por exemplo, não aparece em nenhuma conta, nem da renda, nem na conta do Piketty, as cisternas. Um pobre no Nordeste, no semiárido, que recebeu, imagina, uma família de agricultor familiar no semiárido nordestino, que recebeu uma cisterna, que recebeu o Luz para Todos, que recebeu semente, que recebeu assistência técnica e que recebeu o Pronaf. Nenhuma dessas coisas que eu falei está nesses dados que eu mostrei. Isso que é a cisterna, mais o Luz para Todos, mais o Pronaf, mais a assistência técnica, mais a semente, mais um monte de outras coisas, é capital para quem é pobre. Nunca seria para quem é rico. Mas para quem é pobre, significa o quê? Meios de produção, né? Então, essa conta ninguém faz. Quanto que significa isso? Ou uma outra conta que é super interessante, que é assim, geladeira, né? Ninguém põe geladeira em lugar nenhum. Põe a casa, põe a parte, mas não entra uma geladeira no imposto de renda. Sabe quantas geladeiras, se a gente olhar entre 2002 e 2015... 24 milhões de famílias, 24 milhões de famílias não tinham geladeira e passaram a ter. Isso é segurança alimentar. Uma família que não tem geladeira, não é que a geladeira era velha e trocou a geladeira. Uma família que não tem geladeira, ela não consegue planejar o que ela vai comer ao longo da semana. Ela compra hoje para comer hoje mesmo. Isso é uma insegurança alimentar para a família enorme, né? Eu, por exemplo, que cozinho no final de semana e guardo as coisas para comer ao longo da semana. A família pobre também faz isso. Não pode fazer se não tiver geladeira. E a geladeira é bom não só para quem é pobre. Geladeira é bom para quem é comerciante, é bom para quem é industrial. Tudo isso fez a economia do país girar. Imagina a quantidade de Luz para Todos que gerou de emprego, a quantidade de cisterna que gerou de emprego, a quantidade de geladeira que gerou de emprego. Tudo isso fez o emprego crescer, né? Então, quando a gente fala da renda no Brasil, e aqueles dados que vocês viram, né, a renda dos mais pobres cresceu 84% acima da inflação, comparado com o... comparado... O Vitor aí é bom de identificar coisa na mesma hora, né? Isso tudo, gente, ele está fazendo aqui. Eu não sei como que ele está achando essas coisas tão rápido aqui. Ô, Vitor, mas você está de parabéns aí. Apareceu a geladeira bonitinha. Olha que coisa bacana, né?
Essa geladeira não é para tomar cerveja gelada, também, né? Esperamos que ele possa tomar finalmente uma cerveja gelada, mas é segurança alimentar. E além de ser bom, né, para o nosso colega aqui que nós estamos vendo na telinha, que aliás é um jovem, é bom para o país, faz a economia dinamizar. Então, quando a gente fala de renda para quem é mais pobre, rende muito mais para o país do que renda para quem é rico. Então, além de olhar como foi a distribuição de renda nesse período, a gente tem que olhar como isso foi bom para o país, né? Então, distribuir renda para os mais pobres e mesmo para a classe média faz o país andar. Essas pessoas compram uma geladeira, compram uma roupa, compram comida. Quando você dá para o rico, o que, que ele faz? Ele entesoura. Isso que tem aqueles ainda que guardam o dinheiro fora do país, né? Então, a diferença do nosso projeto é que a agenda social é a agenda econômica também, né? Aquela ideia de botar o pobre no orçamento não é bom só, não é só uma questão de justiça social, também é uma questão de modelo de desenvolvimento econômico, fez o país andar. Você ter dado a cisterna, mais o Luz para Todos, mais crédito, mais assistência técnica para esse agricultor familiar, não foi bom só para ele. Foi bom também para melhorar a produção de comida de verdade no país. Mandioca, arroz, feijão, verdura, legumes, localmente. Então, tem um conjunto de ações que a gente implementou nesse período que também não estão naquela minha conta. Era isso que eu ia dizer. Quando você fala de desigualdade, tem que entrar saneamento básico, que não entra na conta do Piketty, não entrou na conta do INSPER e não entrou naquela minha conta que eu mostrei também. Mas tem que entrar na nossa avaliação, né? Então, eu acho que esse olhar as várias faces da desigualdade é super importante para que a gente possa entender o que, que a gente, quando a gente fala do modelo de desenvolvimento econômico, do que a gente está falando. Tereza, você está falando de uma disputa do Estado, uma disputa dos entre pobres e ricos, se é que se pode dizer assim, pelo uso dos recursos que a sociedade gera e põe à disposição do Estado? É isso que nós estamos tratando? De quem, quais são as prioridades? E não estaria aí por trás, isso não estaria por trás da discussão a respeito de populismo fiscal, teto de gastos, mesmo lei de responsabilidade fiscal, ela não seria esse conflito, se é que a gente pode dizer assim, pela apropriação desses recursos, não se revestiria dessa narrativa, dessa ideologia econômica? Depende de que tipo de empresário você tem no país, né? Se você tivesse uma elite que tivesse um projeto de desenvolvimento para o país, certamente eles não iam enxergar a distribuição de renda para a população de baixa renda como uma disputa entre a renda deles e a renda, uma disputa pelo Estado. Eles enxergariam um projeto de desenvolvimento para o país, né? Se não fosse uma elite rentista, que é o que nós estamos vendo. Nós, infelizmente, a grande maioria do que a gente chama de empresários brasileiros, né, não estão hoje mais voltados a produzir, né? A grande aposta deles é ganhar no mercado financeiro. Aí, de fato, eles estão disputando juro mais alto para ganhar mais no mercado financeiro e assim por diante. Se a gente tivesse preocupado com um modelo de desenvolvimento de médio e longo prazo, eu não vejo sequer a ideia de disputa, mas é assim que se trata mesmo, né? Ou seja, você tem Desculpa. E quando se fala de aumento de Selic, que gera bilhões de receita para os investidores, ninguém fala de populismo fiscal, fala-se apenas de regulação natural das taxas de juros. Quando se fala de aumento de remuneração para as populações mais miseráveis, isso vira populismo fiscal. Isso que eu queria dizer, como essa linguagem se modifica. Não, você está coberto de razão, é que eu acabei entrando numa outra discussão, tentando alertar a população, porque é muito importante a gente falar, gente, presta atenção, porque esse discurso dominante, ele é repetido pelo pequeno e médio empresário, pelo pequeno e médio industrial, pelo pequeno e médio comerciante,
como se ele tivesse que repetir a mesma coisa que um banqueiro repete. E para ele é o pior cenário a população estar pobre. Para ele é o pior cenário a população estar excluída. Né? Esses 50 milhões de brasileiros que não comem direito, né? Não comem, não fazem 3 refeições mais por dia, se tivesse renda, estava comprando na venda dele, estava comprando geladeira, estava garantindo o comércio funcionando, mas não. Esse pessoal tem que parar de repetir, Mário, porque assim, não adianta, nós não vamos convencer banqueiro de ganhar menos, né? Agora, quem está ganhando menos no Brasil não é só a população pobre, miserável, e não é só quem está na informalidade. É o conjunto dos setores médios que repete esse monte de baboseira, entendeu? Então, eu não vou ficar falando com o banqueiro porque é perder saliva. Agora, nós temos que tentar explicar que nós não estamos falando só de justiça social, também de justiça social. Não que isso não seja, por si só, já não seria suficiente, né? O direito à alimentação da população, ou comer direito, né? Mas não é. Esse povo só está pensando no 1% mais rico, até porque se estivesse pensando nos 20% mais ricos, você viu que eles também ganham acima da renda média, né? Agora, é ruim para o Brasil. Então, eu fico nesse esforço de tentar me comunicar com esses setores de empresários no Brasil para dizer, gente, vocês têm que ter um projeto para o país, e esse projeto do país não pode ser jogar 50 milhões de brasileiros no mar, né? Não vão... Primeiro que não Você vão acha que a transição, teria, ministra, de uma espécie de migração dos auxílios sociais para outras formas de promoção social foi feita, em que ponto ela está, deveria ter sido feita nos governos do PT, você acha satisfatório como foi, ou ela foi demorada e precisa mesmo de tempo para estruturar uma saída, né, nessa migração que você supõe aí já no seu, no seu, no sua abordagem de que ela tem que ser vista de uma forma mais ampla. Mas isso é um processo, né? Que ela tem que incluir outros casos. Você vê que a gente está comparando 13 anos, né, de 2003 a 2015, né, 2015 considerando, inclusive, que já estava no meio daquele caos, né, mas a gente está comparando 13 anos com séculos de história e de exclusão. Né, então, é lógico que você não faz milagre em 13 anos. Agora, o que foi feito... É muito importante, porque eu comentava contigo antes da gente começar aqui o nosso programa, e aí dividindo aí com a nossa audiência, que muitas vezes a própria esquerda fala assim, e o governo Lula e Dilma fez a inclusão, mas foi a inclusão só pelo consumo, né? Gente, cisterna não é consumo, tá? Lamento dizer, para de falar isso, porque não é verdade. Luz para todos não é consumo. São mudanças estruturais. E tem alguns dados que as pessoas não consideram. Né? Por exemplo, se eu te dissesse, Mário, que entre 2003 e 2015, 48 milhões de brasileiros passaram a ter escoamento sanitário adequado, ou seja, rede de esgoto ou fossa séptica, seria crível. Só que foi verdade. Só que eu não sei te explicar por que a gente não disse isso. Né? 48 milhões de brasileiros. Esgoto e saneamento básico é consumo, gente? Não, é mudança estrutural. 48 milhões, ou seja, é como se a gente tivesse botado esgoto ou fossa séptica em toda uma Argentina em 13 anos. Isso é uma mudança radical. Né? Desses 48 milhões de pessoas, 38 milhões eram negros ou pardos, ou negras e pardas. Então, nós estamos falando de mudanças estruturais invisíveis. Como ela não é visível, e o povo adora ficar falando do Bolsa Família, mas não fala, ou água. Né? Foram 38 milhões de pessoas que passaram a ter acesso à água de qualidade. Isso não foi só cisterna. Isso é água nas periferias, é acesso à água. Então, tudo isso é mudança estrutural. Né? Essas mudanças tornam o Brasil hoje um Brasil diferente daquele Brasil da década de 90. Só que, o que eu acho? Que a gente
Tem coisa que eu acho que a gente deveria ter acelerado, né? Eu por exemplo, que estava lá no governo, que era aquela gerentona, né? Estava muito mais preocupada em fazer do que em ficar divulgando, né? Muito mais preocupada em botar o ovo do que em cacarejar, né? Então, o que que acontece? Você fica, faz. Tinha um chefe meu antigo, João Velho, que já faleceu, que ele falava assim, a gente bota um ovo de avestruz, que é bota um baita ovão sem dar um pio, né? Então, eu acho que a gente, primeiro, não divulgou muito. Muita gente se surpreende quando eu falo esses dados de saneamento, a pessoa fala, nossa, mas por que vocês nunca falaram isso? Não sei dizer, isso é PNAD. É só olhar lá na PNAD, tá lá escrito bonitinho. Eu publiquei um texto em 2017 com todos esses dados, nunca foi contestado. Nunca saiu uma linha sobre ele, mas nunca saiu uma linha dizendo que estava errado também. Então, agora, mesmo consumo, esse discurso nosso é um discurso que também carrega um certo preconceito, né? Ai, fez a inclusão pelo consumo. Bom, você tem milhões de brasileiros excluídos do consumo, gente. Nós estamos vivendo numa sociedade capitalista. Excluído do consumo de ter uma geladeira. Aí você fala, ai, mas foi inclusão só pelo consumo. Tem um monte de gente repetindo isso na esquerda. Nós temos que parar de falar. Isso é uma bobagem. Primeiro, em 13 anos. Tem um monte de mudança estrutural que nós fizemos, como eu comentei aqui: habitação popular, esgoto, água, energia, né? Internet. Olha os dados da PNAD, é um show o que aconteceu. E isso não é consumo. Só que também o consumo tem que ser valorizado, ter acesso a uma geladeira, ter acesso à comida. O consumo permitiu que a gente tivesse reduzido a mortalidade infantil das nossas crianças, como nunca aconteceu na história. E no caso das crianças do Bolsa Família, a redução da mortalidade infantil causada por desnutrição, como se diria no Nordeste, uma morte besta, né? Uma morte evitável. Por quê? Porque é só da comida. Essa criança morreu de desnutrição aguda. Reduziu em quase 60% a desnutrição causada por. Quanto custa ao Brasil não ter salvo essas crianças? A gente dizia em 2014, quando o Brasil saiu do mapa da fome, né, que a gente já podia comemorar que tinha uma geração, já nasceu no Brasil, eu dizia, já nasceu no Brasil uma geração sem fome e na escola. Hoje a gente não pode mais dizer isso. Então, quanto custará ao Brasil, né, ter. Voltar a ter uma geração de criança que não come direito, desnutrida, né? Então, esse debate fiscalista é um debate burro que encobre, na verdade, grandes objetivos, que são objetivos, como você mesmo tinha dito, né, de que uma parcela muito pequena da elite brasileira se aproprie do Estado. Ministra, vamos caminhando para o final, como nós tínhamos combinado, e a pergunta que eu queria lhe fazer é uma pergunta a respeito da seguinte situação. Nós tivemos um grande progresso durante os governos petistas, depois um grande retrocesso a partir do governo Temer e do chamado teto de gastos e uma desorientação nas políticas sociais e com um agravamento ainda maior agora no governo Bolsonaro. E para o futuro? É de se supor que o que deu certo no passado não necessariamente dará certo no futuro, não é? Talvez parte sim ou parte não, mas a gente vê que a expectativa do futuro ela prevê uma grande exclusão de uma parcela imensa da população do mundo do trabalho mesmo, da própria esfera do trabalho, as novas, especialmente da esfera da indústria. As novas indústrias empregam cada vez menos, as indústrias de ponta às vezes são operadas exclusivamente por robôs ou com cerca de 5, 10 funcionários que estão ali para tomar conta. Como é que se pode prever um programa de renda e de proteção social abrangente que garanta dignidade para a população a partir dessas mudanças sociais e econômicas que estão já vigorando nos dias de hoje? Mário, a primeira grande questão é a seguinte: reconstruir as políticas sociais no Brasil e as políticas que a gente vem implementando, que se chama de social, mas que na verdade tem uma. É difícil separar, né,
ou seria errado, melhor dizendo, separar o econômico do social, do ambiental. Cada vez mais a gente tem que pensar essas três soluções, esses três caminhos de forma integrada, mas reconstruir as políticas sociais não será trivial. Tem muita gente que fala assim, ah, mas como vão ser as inovações, né, num futuro governo progressista? Gente, tem um monte de coisa bacana para fazer, até porque não é voltar a 2003, né? O Brasil de 2023 será muito diferente do Brasil de 2003, para o bem e para o mal. Então, tem muita coisa, mas a reconstrução das políticas sociais não é trivial, isso é uma questão central. Segundo, nós vivemos uma situação onde a pobreza no Brasil também é muito diferente da década de 90 ou dos anos 2000. Você tem hoje um mundo da informalidade gigantesco por conta da desestruturação do mercado de trabalho. Então, para além dessas questões que você levanta da indústria gerando menos emprego, né, a gente tem um problema no Brasil da desproteção ao trabalho. Né? Você vê, se pegar o dado de fome, esse dado surpreende sempre muito. Você sabe que se a gente comparar, não estou falando de quem está desempregado, porque tem gente que acha que a pessoa está desempregada, está em fome porque está desempregada. Não, no Brasil de hoje, se a gente comparar quem tem carteira assinada e está trabalhando com quem não tem carteira assinada e também está trabalhando, esse informal tem 4 vezes mais risco de estar em fome do que quem tem carteira assinada. Mostra o quê? Que esse nível de precarização, de informalidade, que o povo às vezes chama de empreendedorismo, né? Mas que, na verdade, é um tipo de ocupação muito precarizado, onde as pessoas trabalham muito exaustivamente, ganham pouco, sem nenhuma proteção, com desníveis de renda, né? Eu ganho hoje, não ganho nada amanhã, não sei se vou ter a semana que vem. Portanto, gerando uma insegurança enorme. Isso é um problema real. Então, a grande parte da pobreza no Brasil, ela tem a ver com esse desmonte da legislação trabalhista, com a desorganização de um modelo de produção voltado para o país. Né? Hoje, o Brasil virou um grande fazendão. Né? Quando a gente olha o país, o que hoje a gente produz? Produz soja, milho, exporta soja, milho, alguns minerais. Então, você virou um grande... Voltamos para a década de 40, né? Voltamos para o período Josué de Castro aqui, só que produzindo soja e milho, né? E exportando. Então, nós temos que ter um projeto para o Brasil. E esse projeto passa pela retomada do desenvolvimento do mercado interno, da produção industrial. Só que eu acho que agora tem que ser com um projeto de inclusão, pensando a questão trabalhista, mas pensando também a questão ambiental. Nós temos frentes enormes se colocando, que nós estamos perdendo a oportunidade, o Brasil está parado, o mundo inteiro avança na transição ecológica, na transição digital, num conjunto de novas frentes, né, que poderiam não só estar gerando emprego, mas gerando emprego de qualidade, e nós não estamos nos preparando para isso, quer dizer, nós vamos cada vez mais, estamos indo para trás. Né? Vamos virar esse fazendão, só que um fazendão que não gera emprego. Esta grande fazenda de soja e de milho não gera emprego também. Então, nós estamos falando do pior cenário. Né? A gente garantir a segurança alimentar da China, de outros países, e não a nossa segurança alimentar interna, e muito menos ter um projeto de desenvolvimento. Então, a tarefa que nós temos é enorme. Agora, eu acho que nós, grande parte dos caminhos, a gente já trilhou, sabe o que fazer. Então, o Brasil já saiu do mapa da fome, não é fácil, não é simples, é possível fazer isso. Então, eu queria deixar assim, essa mensagem de otimismo para nossa audiência, né? Porque senão a gente fica dando esse monte de notícia ruim, né, Mário? Aí fica, o povo termina aqui e fala, já tem o Bolsonaro, crime, um horror, parará, vou para debaixo da cama chorar. Não, gente, vamos para a rua, porque nós temos como reconstruir esse país e nós temos um projeto. Então, assim, nós, agora, depende muito do que a gente vai fazer, né? Outro dia as pessoas falavam assim, ontem, inclusive, eu estava numa reunião, a pessoa falava assim, não, mas o que como que nós vamos fazer? O governo, o PT tem que dizer se é a favor ou contra tal coisa. Eu falei, gente, nós temos que garantir uma bancada, não do PT, uma bancada progressista, uma bancada de parlamentares, né?
preocupados com o país. Ou então nós vamos continuar reféns de um modelo, né, de não só fiscal, impossível de ser mantido, como um modelo de desenvolvimento que prioriza justamente quem não gera emprego, quem não gera renda, quem não gera desenvolvimento para o país. Então, temos uma tarefa enorme pela frente. Muito bem. Chegamos ao final. Queria agradecer muito a audiência de vocês todos, a qualidade do nosso debate, especialmente com a ministra Tereza Campelo. Tereza Campelo, muito obrigado pelo privilégio da sua participação. Boa noite. Estou às ordens, Mário. Acho que foi bem interessante. Agradeço muito pela oportunidade. Queria desejar aí uma boa noite e um bom final de semana aí para todos. Obrigado. Muito obrigado. Boa noite. Boa noite, pessoal. Boa noite a todo mundo. Tchau, tchau.